Oi, gente, aqui estou eu no Warframe. E hoje, até que enfim, eu vou pegar a minha Titânia Prime, Pangolin Prime e Corinth Prime. É, eu fiquei muitos dias só entrando e logando, fazendo poucas vezes aquele evento que teve aí, o Lança Escarlate. Assim que acabou o Lança Escarlate, por sorte, eu consegui fazendo lá. Três relíquias Nelpion. O PL fui no aleatório mesmo. Na segunda eu peguei. Só faltava o diagrama da Pangolin. Oh, arma que deu trabalho. Mas vamos lá. Vamos pegar aqui. Pegar as armas primeiro, depois a Titânia. Corinth. E Pangolin Prime. Maravilha. Aqui já tá a Titânia aqui. Também terminei de pegar a Shedu. Eu não vou usar aqui agora. Logo logo vou tentar pegar ela e mostrar como é que ela tá. Mas eu não sei se tu vai ter um local para pegar as partes dela depois fora desse evento. Mas vamos lá. Pegar a Titânia Prime. Não é possível edificar porque não há espaço no inventário. Ok, vamos comprar. Fazer o quê? Pronto, peguei. Não tem mais nenhuma parte, só um diagrama da Titânia. Vamos lá pegar a Titânia. Titânia Prime. Bem escuro, hein? Pera aí, vamos ver se tem diferença pela Titânia normal. A Prime tem... eu não sei como é que tá essa coisa, tá meio zoado. Vamos pegar de novo a normal. E vamos pegar a Prime. É que a normal tá contando que tá com os atributos dela ali, que eu acho que ela subiu de nível. Ou coisa assim, tá difícil eu calcular isso aqui. Vamos aqui aprimorar. Vou colocar uma sem configuração aqui. Aí, deixa eu ver aqui. Vamos sair e voltar. Agora vamos ver certinho o que ela melhorou, né? É, porque eu acho que a Titânia que eu tô tá com nível máximo dela, ganhou já vários atributos, mas a Titânia Prime tem mais armadura e sei lá mais o que aqui. Só vamos ver depois se tiver feito totalmente a primeira upada dela. Né? Tá bem estranho isso, antes dá pra ver certinho. Mas aí, Titânia, já pego. Vamos pegar... a Corinth, que muitos dos atributos dela é melhor, muito melhor. Vou pegar aqui, a outra é a Pangolin Prime. Eu só peguei uma Pangolin aqui só para colocar aqui, mas ela também está bem mais forte, bem mesmo. É, mas vamos ver assim que colocar umas formas, né? Pera aí, eu tô doido, não é aquilo ali. É isso aqui, ó. Pangolin para César, tô doidinho. Aqui. No Pangolin. Pangolin Sword para Pangolin Prime. Por que eu notei que tinha algumas informações meio erradas ali? A Prime tem menos ângulo de bloqueio. Uma bela lâmina. Feito para combinar com a Titânia, né? Legal. Gostei. Vou pegar também. Vamos deixar a Titânia pronta aqui para começar. Opa! A primeira coisa que a gente tem que colocar é um reator.
Eu não vou mostrar colocando os mods aqui, que eu vou mostrar no vídeo que eu for começar a upar ela. Daí lá naquele vídeo lá já mostro colocando os mods. Só vou colocar o reator, os catalisadores, pra gente deixar pronto, né? Senão esse vídeo aqui vai ficar muito grande e eu também não tô com bônus aqui pra iniciar, claro. Tô esperando acertar algum bônus, alguma coisa pra iniciar, porque a coragem tá pouco. Então, vou colocar um catalisador aqui na... Corinthians Prime, aí. Já vem com alguns slots bons aqui já, ó. Muito, muito bom. Dá uma prestar atenção aqui. Tem alguns uns slots bons aqui também. Ok. Minha pangolim mais ou menos, se ela tiver alguns slots já ajuda. Praticamente ela não vai precisar nem de forma. Mas eu vou deixar com o catalisador colocado. É uma coisa que eu tenho que colocar na Titânia é a animação dela, né? Tita. Vou colocar nobre aqui. Bonita, hein? Muito, muito legal. É, muito, muito show, hein? Enquanto está tudo desregulado, a espada dá para ver um pouco aqui. É, é isso aí, já temos a Titânia Prime. Logo, logo eu vou fazer um vídeo upando ela. É isso aí, eu vou ficando por aqui. Nesse vídeo pegamos a Corinthians Prime, a Pangolin Prime e a Titânia Prime. E eu vou ficando por aqui. Vou ficando por aqui, dá um super like aí. Fui!